Faz cachorro pra ela, pai. Faz cachorro pra ele. Nossa, tá bravo esse cachorro. Faz cachorro pra ela. Um pinche, se tremendo todo um pinche. Então, você, se você é um cachorro, você é o quê? Cachorrinha, fala. Uma cachorrinha? Faz pra ele. Você não pode ser uma gatinha? Pode ser o que você quiser. Se tiver cruzamento de cachorro com gato... Vou fazer assim, ó. Posso fazer meu miado no seu ouvido? Não vi. Satanás de oca dentro, fela da... Eita, mas rapo quente nos infernos, né? Das profundezas do Satanás. Essa mulher morava no Satanás, o Satanás mandou ela vir pra cá. Sabe, aqui perto de mim, tô no lugar com essa mulher. Tu não gostou, não? Ei, pai, tu vai sonhar com análise de shape com a japa. Tu... Não, todo dia agora eu vou sonhar, né? Mas nem pesadelo. Eu desejo pra você um sonho. Agora, só que verificando a pressão. Tá tudo bem, Cris? Isso é Nossa Senhora de Aparecida, é? É. É pra me proteger. É pra me proteger. Pra me proteger. Dos inimigos. É. Das tentações. Lá não é assim, com a cara. Enfim, a gente... Seguinte, pode ter um... Depois a gente vai começar sobre o pose, né? Vou fazer um vídeo, né? Aqui com a mão. Você viu a japa, né? Ela vai escapar do remo. Só que tem a prima ela dela aí. Ela vai escapar do remo, é do remo. Aí o remo, filma o remo. Ela vai escapar desse remo aqui, mas dá punhê. Hein, pai? Tem a prima dela. Tem outro satanás parecido? Tem, pai. Só que ainda a gente precisou desbloquear, porque tá meio... Tá meio, né? Travadinho. Vamos lá tentar desbloquear? Bora. Puxa, cadê ela? Chama aqui. Quem que você acha que é aí? Tô acreditando, não. Conheci o Imbu ontem, já tá dando presentinho pra ele. Já comprei presente, porque a noite foi ótima. Como que é? Repete. A noite foi ótima. Com o Imbu? Sim. Percebi que ele só tinha duas camisas, então resolvi dar um presente pro meu amor, né? Porque vai que fica uma coisa mais séria. O que você comprou aí? Comprei camisas. Será que ele vai gostar? Ele tava... só tinha três camisas, eu acho. Tinha umas quatro, mas não tem a lavadora pra se arrumar, pai. É, quer lá, mano. O bagulho é doido, mano. A lavadora, eu sei lá o que acontece, que a boca começa a pular, não entendi, foi nada. O que tava fazendo, cara? Hã? Saiu do nada, assim, do ar, hein? Desculpa, tava chovendo. Olha a situação, a menina conheceu o Imbu ontem e já tá dando presente pra ele. O que você acha? Já vai dar presente pra ele, amiga? Só tinha três camisas. É. Eu gostei da noite. Você gostou dele? Você gostou dele também? Gostou? Então ele merece presente. Eu também acho que ele merece. Ele tá. Quer chamar ele logo? Tem uma... Chamo. Isso aqui é o quê? Uma marca de roupa? É, roupa. Roupas multimarcas online, virtual. É isso. Foi dar uma roupa. Mas, o Imbu tá aí? Imbu! Vocês saíram do quarto dele? Nada, né? Entendi. Você não tem ciúmes? Vou cortar essas asinhas dele, liberdade demais. Não gosto. Ah, mas é que ele tá no mundo online. Achou ele? Não. É porque saiu duas meninas daí no quarto dele. Ligou? Embaixo. O que foi, cara? Sei não, eu escutei um negócio. Falei que eu gostava de homem com camisa assim, quando é o Google Boys, acho que... E tu gosta de camisa assim, né? Ah, então ele vai gostar. Camisa pão, eu comprei pra ele. Comprou camisa pra tu, pai. Comprei presente pra você, amor. Gostei da noite, né? Dá pra me sentar, chorar e ficar rindo, né? Por quê, pai? Dá, pô. Vai ficar lindo. Cara, é o mau saldo, tá ligado? Não, mas aqui é... Ela falou pra mim que ela é coiote também. Sabe o que é coiote, pai? Ah, sem sentimento. Você vai ser fiel, amor? Hã? Não, o quê? Mas... Foi ótimo, vai filho. Devagar, mano. É devagar. Tem duas meninas saindo do seu quarto. Não era quatro, não. Era quatro, vamos lá ver o presente no quarto. Vamos. Vou mostrar. E o presente não era aqui, dele já tá aqui lá. Hein, pai? Você vai amar, eu quero você. Você explica pra ela o que é coiote. Antes de você se relacionar, você tem que explicar o que é coiote magro, pai. Quer que eu explique? Explique. Pode ir lá, que coiote não tem sentimento, tá ligado? Eu decidi ir lá. Tá no deserto. Tá no deserto. Magro até umas horas. Ele é magro, vai em busca dos objetos, não desiste, tá ligado? E ele ocupa o território de outras pessoas. É, o território. Sem sentimento. Não pode ter sentimento. Então podem ocupar o
seu território também. Isso. Pode, mas não pode se apegar. Não, não pode se apegar. É sem sentimento. Coiote mago. Carnívoro. É. Carnal. É isso? Esse? Tá com a gente? Pode ver esse carnal comigo. É isso, então ela já é coiote, pai. Você é coiote? Põe a camisa aí, pai. Deixa eu lá, deu. Põe a camisa aí, eu quero ver. Ei, pai, chega. Como aí. Então, vamos ver aí. Não pode ter direção, eu sou por esse cara. Caralho, é culpa mesmo, velho. Coração na humildade. Põe aí, pai, paga com o fio. Essa aqui fica com. Rasga pra ganhar mais. Eita. E yeah? É? E tu é da onde? Tu é, eu gostei. É amiga da Japa. Você conhecia a Japa de onde? Conheci a Japa de vista. Aí me indicaram, um grande amigo dela me indicou e eu corri pra cá. É isso. Aí, correu pros seus braços. Obrigado, Maria, sempre mais presentes. Eu vou te contar um negócio que eu ganhei também. É? Esses dias. O que você ganhou? Posso agradecer a você? Pode. Posso? Pode. Meu obrigado. Deus, tu tá ficando. Eu sou coiote, mano. É isso, pai. Sou coiote. Eu não me apego, Tugudo. Não me apego mais. Bota fé nenhum? Sou coiote que vou tá com zumbi assim com ET. Com você. Então sai, não dá mais você. É, bebê. Ai. Sou carnívoro agora. Eu gosto de carnes assim, ó. Carne. E ela é alta, pô. Fica do lado dela pra tu ver. Mas, ó, ela é alta. Mas quando nós deitar. Liga aí a ele. Toma. Como foi a noite? É, comprida, viu? Esbofetinha todinha. Ei, pai, mas tu precisa resolver essa outra situação ali, pai. Que outra, Bud? De novo, tu tá com isso aí, tá, Bud? Vá, bora. Diga o quê, vá. Não, acho que... Será que eu sou coiote agora? Você viu a ruiva por aí? Não. Acho que ela tá lá embaixo. Não, a mas ruiva... Você... A que saiu daqui do quarto, pô? Não, a outra? Não, tá no outro. Quarto dela, pô. Porque saiu duas do seu quarto. A aqui. Que acordou vocês. Tá lá embaixo, acho que tá lá embaixo. Tá aqui, é. Não? Não, meu Deus, depois nós vemos essa situação. É. Parece que vocês beberam cachaça ontem. Tu tem o quê, Tabura, ainda? Eita, pô, com dose. De que é essa dose? Rapaz. Esqueceu daqui que daqui a pouco você vai subir aquele fogo de novo, viu? Pois pronto. Eu sou carnívoro. Gostei dela, não sei zoeira, pô. Gostei dela. Jeitão dela, tá? Ai. Ô, não tiver canto pra dormir mais tarde, já sabe, né? Se você deixar um cantinho aí meu pra simples mim. Simples lá. Porque eu tive que chegar dividindo aqui, né? E foi mesmo? Ela dividiu. Aí deitou uma por lá, deitou uma por cá no meio. Aí ficou ela, esse tempo meio aqui cheia. Só vi assim, só abrir as pernas aqui, ó. Eu gosto de tempinho comigo também, viu? É, pode ficar aí agradecendo o presente, eu já volto. Aí então, falou. Deus lhe abençoe, então. Obrigado por casa, é foda, meu.